A gente acabou de ligar a fontinha de água Cat It de 2 litros. E vamos ver a reação dos meninos, né, mama? É pra vocês! Vai lá ver, Cui Cui! Ai, que legal! Por que que você saiu correndo? Por que que já saiu correndo? Cui Cui já foi se aventurar. E aí, gente? Vai, bobó. Isso, o bobó foi mais corajoso. É pra tomar água, mama. Vai, Manzé. É pra tomar água, mama. O Cui Cui se escondeu. É pra tomar água. Olha lá, Mi. Olha que legal. É a fonte de beber água. É a fonte. Olha que legal. Você bebeu? Não, ai, molhou um pouquinho agora. Ai, Cui Cui, você que mais adora. Que fica gritando lá na pia. Ah, o Cui Cui já lambeu. Já percebeu. Tui, tui. Traz o panqueca pra ver o que ele tá fazendo. Olha, o Cui Cui, muito bem, cara. Traz o Whiskas também, amor. A Temptations. Pega a balinha de Whiskas. Se eles tomarem, a gente. Olha, vai, Cui Cui, toma. Pra todo mundo ver. Isso. Dá o exemplo. Que legal, gente. Boa, tia. Nossa, tá bebendo muita água, pirou. Pirou, mas o Juquinho sabia que ele é louco na torneira. Ele fica gritando pra gente abrir a torneira pra ele toda hora. Olha que coisa aí, você vai tomar água também. Vai, Punk. Panqueca. Pode, mama, pode. Pode tomar. Vai. Aqui, ó. Aqui, ó. Ó, vai, aguinha. Viu? Vai. Renda pouco desse. É? Depois do Renda que deu aí, meu, deve estar assombrado. Ó, o Banzai voltou. Vai, Ben, vai lá, beber água, vai. Vai, Banzé. Vamos experimentar. Vamos experimentar a água, Banzé. Aqui, ó. Olha lá, que legal. Não? Não? Vai, Zé. É água, mama. Pode tomar.